Olá, ouvintes da Rádio Barroso Mix. Hoje é dia 14 de abril, dia de Santa Ludovina, também conhecida pelo nome de Santa Liduína. Sua vocação era uma vida consagrada. Contemplamos a vida de uma santa holandesa, nascida no ano de 1380, dentro de uma família materialmente pobre, mas riquíssima na espiritualidade. Ludovina era muito vivaz e cheia de brincadeiras, como qualquer criança, mas trazia em si o chamado a uma consagração total ao Senhor. Antes dos 15 anos de idade, recebeu muitas propostas de casamento, mas, por amor a Jesus, recusou a todas para ser fiel a Deus, porque sua vocação era uma vida consagrada. Ela descobriu o dom da virgindade, decidindo-se pelo celibato muito cedo. Após sofrer um acidente no gelo, com apenas 15 anos, ficou praticamente paralisada. Uma cruz, que com a ajuda da família e de seu diretor, se uniu à cruz gloriosa de Nosso Senhor. Ela deixou-se instruir pela ciência da cruz. Incompreendida por muitos, foi acusada de mentirosa e de ser castigada por Deus. Ludovina deu a mesma resposta que Jesus deu no alto da cruz, a do amor e do perdão. Passou 7 anos sem comer nem beber nada. Recebia como alimento Jesus Eucarístico. Em 1433, recebeu o prêmio da eternidade. Que na cruz de cada dia nos unamos cada vez mais à cruz gloriosa de Nosso Senhor. Santa Ludovina, rogai por nós. Deus, Pai de bondade, perdoe-nos pela nossa fraqueza e desespero nos momentos da dor. Concedei-nos, pelas preces de Santa Liduína, que soube manter a serenidade durante a sua enfermidade, a paciência para enfrentar com coragem e paz as dores e as tristezas. Por Cristo nosso Senhor. Amém.